Pessoal, no último mês de março de 2019, eu faturei mais de 100 mil reais trabalhando aqui na minha própria casa, precisando apenas de um computador e de uma conexão com a internet. E isso num mercado que vem crescendo muito no Brasil nos últimos anos. Eu trabalho com marketing de afiliados. Você quer entender um pouco mais desse mercado e aprender como que eu faço? Então clica no link na descrição desse vídeo que eu vou te ensinar exatamente como que eu faço isso. Antes de mais nada, clique em gostei, se inscreva no canal e ative as notificações clicando no sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. E vamos para a notícia.